quando as emoções surgem para a liberação, elas podem ser um exercício muito útil, pois o ajudará a sentir-se nelas. Você pode se surpreender ao descobrir que uma vez que você se sentir em algo e rotulá-lo corretamente, ele irá se dissipar instantaneamente. Se ele persistir, sintam novamente para identificar outras emoções que possam estar fazendo parte da mistura. Por exemplo, você pode se sentir magoado com alguma coisa. Você se sente ferido mas eleva-se um pouco, mas ainda há desconforto. Você procura sentir novamente e aí descobre a decepção. Após a liberação da decepção, você ainda sente desconforto e percebe que há tristeza. E, talvez, frustração. E sob isso tudo, medo. Quão notavelmente você avançou ao ponto de poder agora sentir e curar muitas camadas diferentes de uma só vez. Esta é a maneira de processar o que está pronto para sair e o que você deseja liberar. Pois é através da exploração e nomeação da emoção, que você lhe dá permissão para ir. Como com todas as coisas, seu livre-arbítrio e sua própria orientação divina lhe deram o caminho. E, claro, estamos sempre disponíveis para ajudá-lo no processo, caso solicite nossa ajuda. Arcanjo Gabriel.